toda a rapaziada fechada com o futebol da Jovem Pan. Valeu, rapaziada, você fechado com o Capan. Rasga, tira a zaga, vai brigar Leandro Damião dentro da grande área. Rolou para Gabriel Xavier, ele bateu, cavalo sobrou para Marquinhos, bateu! Cobrança da arremesso lateral, o jogador do River chegou lá no alto, o Leandro Damião dividiu, a bola sobrou pro Gabriel Xavier, o Gabriel bateu, a bola bateu em cima de Paroveiro, aí o Marquinhos na banheira e assumido na banheira, livre de perna direita, tocou pro lado direito do gol de Paroveiro, faz a festa o torcedor da Raposa, o torcedor mineiro, Cruzeiro 1, River Plate 0. E aí, Paroveiro, vai fazer o quê? Festa de Marquinho, pode comemorar, Marquinhos, este momento é todo seu. River Plate 0, Cruzeiro. Cruzeiro 1, Fred. E foi o gol da insistência do Cruzeiro. Pelo lado esquerdo, a bola chegou, o cruzamento foi pro alto, o zagueiro tentou tirar, aí foi o Leandro Damião, dividiu com o zagueiro, a bola subiu, sobrou para o Gabriel Xavier, que um toque tirou o adversário, tentou o chute, e no rebote o Marquinhos já livre, sem goleiro, com mais facilidade, colocou pro fundo da rede, é gol do Cruzeiro, Marquinhos comemora e muito, e tá machucado o Gabriel Xavier, que dividiu a bola com o goleiro Paroveiro, e acabou sentindo esse choque, Fausto, Cruzeiro na frente 1-0.